Mãe! Vou contar pra minha mãe. Vou te jogar lá. Não, não, não! Ah, morreu! Vai, vamos de novo. Ai, não. Vamos lá. The barbecue. Pula! Ai, não. Ainda bem que eu cortei o cabelo. Quer ver? Olha as pernas. Tá vendo as pernas? É. Pegou quem? Ah! Vai, bugou! Bugou o seu! Sacanagem! Sacanagem! Olha lá, pequenininha! Não é virar, é só pular, deixar ele pro carinha pular sozinho. Ah, é só pular, ó, pra cima e pro lado. Quando chegar lá em cima, você volta pro lado. Aí. Aê. Ai, graças a Deus. E... Oh, oh. Ah. Oh, eu achei que você ia vir, cara, não acredito. E agora? Pronto, vamos. Não, não tem como você chegar lá. Como você vai enxergar? Não tinha como você enxergar. Você tava vendo? Hã? Nossa, pra mim a tela tá travada. Acho que pra você travou. Ah, não acredito. Sério? Qual o mais baixinho? Tem tempo? Ah, errei. Nossa, tem que deixar cair. Eu errei de novo. Ah, meu Deus do céu. Que isso? Ele caiu no lugar mais difícil. Ah, não! Ah, não. É o último lá, tem que pular. Não dá pra deixar ele cair sozinho. É ruim aqui o último aqui, ó. Cuidado aqui, ó. Ah! Ah, não acredito. Volta, volta. Eu não vi que tinha buraco. Eu não vi o buraco. Vai. Ah, vem. Vamos, você me empurrou. Ah, me empurrou. Bora, vamos, volta. Pronto, ah, não! Respirei demais.
Véi. Vai, vamos. E agora? Vai, pula em cima de mim e pula lá. Vai, pula. Oh, você me jogou. Não é que você subiu ali. Você me empurrou. Pronto. Vai. Ding, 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 ding. Oi! Ah não, tá, não morre. Não morre, mas também tem que voltar tudo. Vai.